September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Ela tem? Qual que é? Depois você mostra. Vou mostrar. E essa égua aqui foi dia assim da armadilha. Ah, é? Aí vendeu com outro livro. Comprei. Aí vindo ela falou. Vem ganhar a cadeia. Se ela tava quieta, eu já tinha tomado banho. Essa é a Paloma, gente. Oi, que linda! Nossa, que bitela! Nossa, ela é muito grande. Ela é mais grande que o capricho. Não pode morder eu não. Ração. Ração não. Cana. Ai, gente, que gorda. Que linda. Se eu for lá perto, ela vai morder eu. Ah, não, ela chega, mãe. Bonita, olha a crina dela. Nossa, o pelo dela até brilha. Ração. Falou. Que bonito. Mas tem outro cavalo lá, olha. É burro? Oh. Coitado, ele tá olhando a comida dela. Gente, né, tá no aras, tá? Porque essa égua do meu pai tá pra domar ela. E a gente veio tratar ela. Depois dos... Aí tem outro cavalo ali, ó. Que é um aras. Ali tem um burro. September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed.